partir de agora, no Mundo Duas Rodas, o último programa da série do Motocross das Nações 2009, com a edição de número 63 da maior competição do mundo do motocross, considerada a Olimpíada do Esporte, que neste ano acontece na Lombardia, na localidade de Castresato, no norte da Itália, no circuito Daniel Bonara, em Franciacorta. Vamos mostrar as finais do Nações, com 3 baterias. A primeira, MX1 e MX2, a segunda, MX2 e Open, e a última, MX1 e Open. Então vamos direto ao assunto que mais nos interessa: ação e informação sobre rodas. Dia começando e os pits enchendo aqui, as barracas das equipes começam a ser abertas, começam a ser montadas para o último dia e mais importante dia das finais. Os melhores pilotos do mundo e as melhores equipes estão aqui no Motocross das Nações. It's an unbelievable experience to be at Motocross the Nations and represent your country, and you know, I think we're all going to fight hard and try win this thing. It's such a special event, so it's just really, I can't imagine not being there. So it's just the place to be for motocross people, the place to be in a year. Yeah. Já deu para perceber que o público vai ser um outro show à parte. Não existe arquibancada aqui, existe um morro do lado da pista. Já tem gente lá para olhar o melhor lugar na pista. Com certeza vai ser um show de público também. E um grande motocross das nações com 37 equipes, que é um recorde para a competição. Minha opinião, o time favorito, dentro da pista em pilotos, eu acho que seria a Austrália, pelo fato de ter os melhores pilotos, que vem o Chad Reed, o Metcalfe e também o Michael Burney. Mas o fato de correr na Itália, acho que o time italiano é com certeza quem mais quer vencer essa prova, e eu consideraria a briga entre os dois. E você não citou o time americano. O time americano não vem com o maior plantel de estrelas que já participou nos últimos anos, como Ryan Villopoto e também James Bubba Stewart, mas está com um time bem sólido, com o campeão americano no MX2, o Ryan Dundee, o Ivan Tedesco e o Weimer. O que você espera deles também? Acho que esse ano é um nações sem favoritos, porque quando os Estados Unidos vêm com Ryan Villopoto, James Stewart, fica impossível de vencer o time americano. Mas eu acho que esse ano o time só não é considerado favorito pelo fato de ser um time de pilotos novos e que tudo pode acontecer. Está bem equilibrado nações, e quem ganha com isso é o público, é o pessoal de casa que vai poder assistir. Acho que só vai definir na última bateria mesmo. Os italianos estão fazendo jus ao fato de serem anfitriões, estão muito rápidos. Já no dia de ontem eles tiveram 2 vitórias com o Davi Filipertz e com o Cairoli, e os americanos aí têm que correr atrás do prejuízo. Ontem andaram razoável, se classificaram na 6ª colocação, mas estão deixando ainda um pouquinho a desejar. Have any special strategy for this race or just go? Just do the best we can. Yesterday, he make very good race because Philippers and Antonio winner. But today, I think it's difficult. Because he stay 5 or 6 good team, and he need very good luck. Who knows what's going to happen on Sunday? We just got to hope for a good day and ride like we can, and definitely be up on the box. Yesterday was perfect, and for this race, we have a good chance for a good result. The confidence is good. As competições no domingo começaram com a final B, prova de repescagem com 18 países que não se classificaram no sábado. Destes 18 times, apenas uma equipe se classifica para as provas finais. Diferente da fase de classificação e das finais, na final B, os 3 pilotos entram na pista ao mesmo tempo, valendo os 2 melhores resultados por equipes. Na final B, a estratégia de equipe conta muito, pois a ultrapassagem ou perda de posições de qualquer um dos 3 pilotos pode significar a classificação ou não de um time para as finais. Foi o caso do Canadá, que com o piloto Dean Wilson
venceu a prova, mas o time ficou fora das finais pelo resultado inconsistente dos outros pilotos. A Irlanda foi a vencedora da final B, colocando 3 pilotos entre os top 10. E além de estar com o time brasileiro aqui em casa, vocês estão preparando a moto que o Rick Johnson vai fazer a volta de apresentação ali, só dando tchau pra galera, é uma honra, né? 2 voltas na moto ali pra dar um alô pra galera lá e com essa honra de ter essas 2 voltas na nossa moto, né? Uma homenagem ao Rick Johnson, um dos nações mais disputados da história, no ano de 1986. It was 24 years ago in Majora where I had the honor of being on the same team with Johnny O'Mara and David Bailey and myself, and I got to race against greats like George Jobet, Eric Gabors, Kurt Nichol, Michele Rinaldi. More than anything, I'd like to thank the fans of motocross. You guys put up with the riders in the mud, you put up with the heat, you guys are the true champions. So thank you to everybody, but thank you to the fans. Muito grazie. O formato das finais, com 3 baterias, conta com a soma da pontuação de cada um dos pilotos, sendo que o pior resultado é descartado. A vitória vale 1 ponto, a 40ª colocação 40 pontos. Vence o time que tiver a menor soma de pontos. Antônio Tony Cairoli já assume a primeira colocação, ultrapassa Chad Reed, vem na roda do italiano. A minha primeira bateria foi muito boa, eu tive uma péssima largada, estava todo mundo forte, então custei fazer as ultrapassagens. Primeira bateria saí muito bem, saí lá para 20º mais ou menos, 25º, e acabei sendo atingido pela moto de um outro piloto que caiu também logo na primeira volta. E demorei quase 1 minuto para sair, machuquei meu ombro, a moto bateu em cima do meu ombro, eu não estava conseguindo levantar a moto para dar partida nela e tive que esperar um pouco. Disputa simplesmente entre o campeão mundial e o campeão do AMA Motocross da primeira bateria. Olha, Chad Reed pulou o triplo, Antônio Cairoli não. Vitória na primeira bateria de Antônio Tony Cairoli, segunda colocação Chad Reed. Com a 8ª posição de Jake Weimer e Ryan Dundee, os americanos assumem a liderança. Gauthier Paulin, da França, na primeira colocação. Em segundo lugar, o americano Ivan Tedesco. Os americanos vêm liderando a geral. Pulei muito bem do gate, acabei me enroscando na reta de largada e perdi várias colocações. E corrida de nível onde os 40 pilotos que estão no gate são pilotos que estão acelerando, é difícil você vir de trás. E eu consegui vir bem, a primeira bateria eu recuperei bem. Eu estava conseguindo andar bem, eu estava num ritmo muito bom. Tinha feito várias ultrapassagens, acabei deixando meu pé machucado, esbarrar no chão. Comecei a sentir uma dor muito forte durante pelo menos umas 2 voltas. Nessas 2 voltas eu tirei um pouco a mão porque eu estava sentindo muita dor. Acabei tomando um chão muito forte. Deixei a moto escapar um pouco antes do salto. Acidente feio entre o australiano Michael Byrne e David Guarneri. Come on! I put my fist in them, Eurocentric, every last one of them. See right through the red, white, and blue skies.
última volta da Filipe Aerts passa o Ivan Tedesco. Primeira colocação vem a França, segundo lugar a Bélgica, terceiro lugar vem os Estados Unidos. No intervalo de cada uma das baterias, os pilotos italianos de FMX da equipe Dabut nos deram um verdadeiro show de rodas. Noi siamo qui fare spettacoli freestyle, siamo un gruppo che ormai è forte internazionale, quindi ci hanno invitato qua per fare questa esibizione. We are really happy because this event is the best in the world and is really important jump here in front of 60,000 people. Today we have 3 shows with the Dabut, our team, and before the race. Eu vim aqui fazer um treinamento, eu tô há um mês aqui na casa do Vani com toda a galera da Dabut. Vim para treinar o backflip, não deu tempo, porque eu tive a participação do DVD Life is Party, do volume 2. Sou o primeiro piloto brasileiro a participar de um DVD estrangeiro. Em janeiro tô aqui de novo, pela terceira vez, 1 mês, 2 meses para treinar backflip. Everybody is waiting for the big event and we are really pumped to jump in front of these people. This evening, I think we have a big party. Capotaço. Antônio Cairoli envolvido no acidente. Ele que vinha atrás do título italiano, vinha atrás da geral. Cairoli abandonando a prova. Com somente 30 minutos de descanso aí entre a bateria e a outra, já entrei para a segunda bateria um pouquinho cansado e aí foi uma série de acontecimentos. Primeiro o Cairoli fez uma manobra meio arriscada, acabou se dando mal, freiei, muita gente passou, vim bem para trás e aí vim recuperando e vim até onde deu. Eu peguei uma carona boa com o Chad Reed, consegui passar muita gente, recuperar um bom terreno. Na metade da prova em diante foi só sofrimento, porque eu senti muita prova, estava cansado. Muita gente caiu e aproveitei dessa situação e eu não estava aguentando nem mexer o ombro. Tava doendo muito nos buracos e a pista só tinha buraco. Recepções de pulo também tava doendo um pouco. Mesmo assim eu consegui já sair bem ali. Fui na corrida tranquila e muito rápido. Gostei muito da minha pilotagem, foi muito bem mesmo. Grande assumiu a primeira colocação. Terceira colocação no Motocross das Nações 2009, Bélgica. Segunda colocação, França. E os campeões, os americanos, mais uma vez. A lot of people at home were pretty bummed because we were sending the B team over here. So the B team just won, so it feels good for sure. But I also don't want to forget the bad luck that the Italians and the French team had. You know, the crashing that circumstance, it helped us definitely, but at the end it's staying out of trouble is important. A little bit of luck always helps. Eu acredito que esta nossa conquista, igualando o resultado do ano passado, para mim foi muito melhor. Essa 14ª colocação foi muito mais difícil. A gente teve uma série de situações adversas aí, então eu acho que foi realmente um resultado muito positivo. A equipe tá de parabéns. Todos nós esperávamos um resultado um pouco melhor, mas graças a Deus a gente conseguiu essa colocação pro Brasil aí e a gente está muito feliz por isso. Diante de todas as circunstâncias, eu acho que foi um saldo muito positivo. Ficamos na frente de vários pilotos bons e países muito bons. Está de bom tamanho o resultado, estou super satisfeito. Eu acho que eu fiz minha parte, todos os pilotos fizeram a parte dele e o Brasil volta com glória para casa, volta com um resultado super positivo.